voltamos com mais um vídeo aqui neste canal. Para quem não me conhece, opa, beleza, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda por aqui. Eu sou Nadia Araújo e por aqui falamos de diversos assuntos. Nosso foco, como sempre, são os relacionamentos amorosos virtuais lá das Arábias e afins, mas falamos de outros diversos assuntos da vida. Tão importante é a gente usar nossas experiências boas para alertar uns aos outros e as nossas experiências ruins para alertar uns aos outros também. Lembrando que você pode participar aqui do canal enviando tua história para nadiraaraújo@hotmail.com ou, se preferir, através de carta pela Caixa Postal 031 CEP 55.500.000 Brasil. Agradeço a cada um de vocês que disponibiliza seu tempo para estar aqui comigo. E vocês hoje serão representados por Elaine Reis, lá de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E Elaine foi a responsável por tudo isso aqui, minha gente. Ó, vamos usar hoje, tá? A propósito. Ela me deu aqui, eu já falei isso aqui, falei lá no meu Instagram, vou deixar aqui o vídeo. Elaine me deu de presente um caminhão de tererê, me deu de presente uma garrafa deste tamanho. Enfim, eu tô toda montada aqui nos apetrechos do tererê, tudo graças a Elaine. E hoje vocês serão representados por ela. Nadir, meu nome é Elaine, sou aqui do Mato Grosso do Sul, amo o canal, sou louca pelo canal. É, acho que além do serviço de entretenimento, você faz um serviço social excelente e ainda faz psicoterapia de graça para as Marias, né? Pena que algumas não escutam o que você fala, né? Mas você tenta trabalhar muito a inteligência emocional das Marias, né? Enfim, mas escuta quem tem juízo, né? Quanto a você, você é uma pessoa maravilhosa, adoro o seu jeito de falar, acho você uma pessoa inteligentíssima e que tem uma personalidade incrível. E outra coisa, tô adorando a sua mudança de visual, amei seu cabelo, amei sua franja, amei sua sobrancelha, tudo, sua pele é de bebê. Parabéns, te amo, e a todo fim de semana eu maratono Nadir Araújo. Beijão pra você. E mais uma vez, muitíssimo obrigada por toda a alegria tererética que tu me proporcionou. Beijão pra ti, que Deus te abençoe infinitamente sempre. E a você que não mandou teu vídeo ainda, que tá fazendo igual a Elaine, se apresenta aqui pra gente, vamos trocar umas ideias, vamos nos conhecer de forma mais direta, belezinha? Bom, pega o kit, tá? Pega aí, eu já estou aqui, como sempre, meu tereré ungido. Este hoje é de burrito, ou burrito, não sei como fala. E o que é burrito? Eu também não sei não, mas é muito bom. Minha gente, ó, pega aí, que camomila, rivotril de azepam. Hoje nós temos uma notícia que foi indicação de Estela Gomes Santana. A Estela tá sempre aqui colaborando com o canal, enviando dicas. Estela, brigadaço pra ti. E sente só o que nós temos aqui. Mulher sofreu golpe de mais de 1 milhão de reais. De namorado que conheceu em aplicativo de encontros. Então, gente, nós estamos falando de 1 milhão de reais, mas é muito dinheiro. Mesmo que esta mulher não seja brasileira, né? Porque tá, 1 milhão de reais para nós brasileiros não é 1 milhão no dinheiro dela. Mas mesmo assim, teve um gasto considerável. E eu fico assim, eu paro e penso que eu não consigo entender. Não consigo. Eu tento ter empatia, tento, mas tem certos casos que não dá para ter, não dá para ter tanta empatia assim, não. Vai vendo, e depois vocês me falam o que é que vocês acharam. O casal se conheceu pelo Tinder, e Cecily, uma das vítimas, disse que ele afirmava que era filho de um bilionário judeu, comerciante de diamantes. Não, gente, primeiramente, a pessoa que tá neste nível aí, tá? Que tá no nível de um cenário bilionário, vai ter tempo de estar em rede social caçando casamento? Não, ele nem vai ter tempo e nem vai ter necessidade, porque no mundo real dele, vai estar para ele escolher. Ele, se ele quiser um casamento por mês, ele vai ter. Né? Então, a gente já vê uma laçombra daqui. Encontrar sua alma gêmea não é fácil. Não é mesmo? É, não é não.
Tô procurando até hoje. Até hoje eu procuro e às vezes eu até desisto, viu? Porque o negócio não é fácil, não. Com exceção de alguns sortudos, muitas pessoas levam boa parte da vida até encontrar a ideal, se é que existe ideal. Aquela pessoa capaz de mudar todo o curso de uma existência. Isso se encontra. Muitos acabam fazendo dessa busca um estilo de vida e não sossegam enquanto não estão em algum relacionamento. Para resolver este problema de maneira mais eficaz, aplicativos de encontros foram criados com o intuito de facilitar a conexão de possíveis pretendentes sem sequer precisar sair de casa. O que pode ser visto como um facilitador, para outros é encarado como uma última opção, como se os aplicativos pulassem muitas etapas, tornando os encontros superficiais e forçados. Sem contar que aqui nesse mundo virtual, nem sempre as pessoas são sinceras. Aqui no mundo virtual, as pessoas só mostram aquilo que elas querem mostrar. Não tem como saber se o que tu tá vendo ali é real. Não tem como tu saber se tudo que eu falo aqui sobre mim é verdade. Vai que eu tô já mentindo. Como é que vocês vão saber? No mundo virtual tem esse perigo aí. Para Cecília, de 31 anos, tudo pareceu se encaixar em sua vida amorosa. Quando conheceu, ela conheceu aonde, minha gente? No Tinder. Um homem chamado Simon Levive, filho de um empresário do ramo de pedras preciosas, Lev Leviv. Isso é o que ele dizia, né? O jovem, que na época dos crimes tinha 20 anos, auto-intitulou-se Príncipe dos Diamantes. Ele dizia às mulheres que encontrava sobre o patrimônio líquido de mais de 5 bilhões do pai. Na verdade, aquele homem era Simon Hayut, um israelense que usava aplicativos de encontros para aplicar golpes em mulheres solteiras, enquanto fingia ser outra pessoa. O fraudador acabou apelidado de vigarista do Tinder e acendeu um alerta nas mulheres, principalmente as que se sentem carentes e enxergam na menor das oportunidades um caminho que nem sempre é o mais seguro a percorrer. E olha aí a cara do indivíduo, esta criatura aqui. Simon convenceu Cecily depois de um mês de namoro. Um mês de namoro. Como é que em um mês de namoro a pessoa convence a outra a fazer tudo isso que a mulher fez, né? Primeiro que o cara é muito bom de lábia. E segundo que a mulher tá carente num nível que ela só tem um neurônio para remédio. Só tem um. E prejudicado. Vai vendo. Convenceu a abrir uma conta no banco para ele com cerca de 1 milhão de reais de limite. Assim, ele poderia pagar suas despesas, naquele momento, e se proteger de seus inimigos. Acreditando que se tratava realmente do filho de um bilionário, a mulher não hesitou e abriu a linha de crédito para o namorado. Como é que a pessoa abre uma linha de crédito no limite de 1 milhão de reais, tá? E ela acredita no que o cara falou, sendo que este cara ela só conhece há um mês nas redes sociais. Ela não procurou saber informação nenhuma se o que ele dizia era de fato real. Porque se ela tivesse procurado saber, ela teria se ligado que aquilo era um golpista, mas não, ela só confiou, só foi. Ele gastou todo o dinheiro em 54 dias e a abandonou, deixando para trás apenas a dívida. Em entrevista, Cecília explica que seu dinheiro financiou, vai vendo, encontros de Shaiman com outras mulheres, aluguel de jatos, passagens de avião, contratação de seguranças, sapatos de marca, bolsas de marca, hospedagem em hotéis caríssimos e até aluguel de limusine para ir a uma ópera.
dar para vocês, ou vocês querem mais? A estratégia de Scheinman era aplicada através do sistema Ponzi, não sei como falar isso, pelo qual ele presenteava mulheres que tinha conhecido no aplicativo com viagens e luxos variados, usando o dinheiro roubado de outras mulheres. Quando a quantia acabava, ele perdia mais, como no caso de Cecília, alegando que precisava proteger a sua identidade por questão de segurança. Cecília vivia em Londres quando conheceu o Shimon e no primeiro encontro viajaram em um avião particular para a Bulgária e a partir desse dia trocavam mensagens de texto, de voz e chamadas de vídeo. O rapaz disse a ela que precisava viajar constantemente para trabalhar e que era difícil visitá-la em Londres por conta das ameaças que recebia. Ou seja, as viagens dele era para visitar as outras namoradas e para fazer mais dinheiro, para enganar todas elas. Enquanto isso, a bestalhada da Cecília jurava que ele estava o quê? Planejando, né, o possível casamento para viver uma vida em comum, porque o amor é lindo, as rosas exalam perfume e ela só respirava se ele soprasse. Essas três ameaças eram porque supostamente ele trabalhava com o pai no negócio de diamantes da família. Para que pudessem se ver, Shimon pediu que ela abrisse uma linha de crédito para ele e passou todas as instruções para que ele pudesse se proteger. Ô, meu gentinho, ô, filho, olha a moça aí, olha, até bonita, menina. Mas assim, o que ela tem de beleza, falta de inteligência, né? Não? Porque assim, minha gente, pensa cá comigo. O cara tinha acessos bilionários. Mas será possível que o camarada que tinha acessos bilionários precisaria que uma mulher que ele achou em rede social criasse para ele uma coisa lá de crédito? Ele não podia ter por ele próprio, não? Pelo nome dele, nas coisas dele? Será que Cecília não pensou nisso? Não, não pensou, né? Claro que não pensou. Em um primeiro momento, Cecília explica que acreditou no rapaz. Ele vivia andando com segurança tiracolo e aparentemente ia pagar a quantia. Vai, Cecília, te ilude. Principalmente porque levava uma vida luxuosa e se dizia filho de um bilionário. Mas o tempo foi passando, os gastos aumentando e após 54 dias o rapaz simplesmente sumiu. Gastou nesse tempo mais de 1 milhão da jovem. Dá para vocês? Aí eu vou ter que julgar a Cecília, vou ter que julgar, né? Cecília abriu os olhinhos assim, os olhos de Cecília, acho que chega, brilhou. Quando o camarada falou em números, em dígitos financeiros, e aí Cecília se viu a mais nova bilionária de Londres, se lascou. Cecília precisou ser internada em um hospital psiquiátrico e passou a ter pensamentos de cancelar o próprio CPF com frequência. A jovem acreditava que sua vida tinha acabado e que estava sem saída, porque além de sentir que tinha perdido um namorado, que namorado, minha filha? Nunca existiu namorado nenhum, só na cabeça dela. Também percebia que nunca tinha tido namorado, exatamente, já que o envolvimento não tinha sido real. Shimon ficou desaparecido durante um tempo, mas em 2019 foi preso na Grécia, quando a Interpol e a polícia de Israel se uniram em uma operação grandiosa para capturá-lo. Na audiência de sentença, ele disse que se sentia muito por tudo e ainda prometeu pagar sua dívida com a sociedade, mas já está em liberdade. É. Parece que não é só no Brasil, né? Que, enfim. E adivinha, a Netflix anunciou que vai lançar no ano que vem uma série sobre a história, dirigida por Felicity Morris, sob a ótica das mulheres que decidiram derrubar o vigarista, prevista para estrear em fevereiro do ano que vem, fevereiro de 2002. A reportagem não dá conta de Cecília atualmente, como é que ela tá, como é que ela não tá, mas enfim, uma coisa é certa, Cecília está endividada até a alma e vai ter que trabalhar muito para colocar de volta esse valor que o cara tirou dela, né?
E espero que ela recupere a saúde mental e, acima de tudo, abra os olhos, né? Acorde para cuspir. Porque não dá, minha gente, não dá para tu achar que uma pessoa. Tem certas coisas que são lógicas, é questão de lógica, tá? A pessoa pode estar amando do amor pingar, assim, mas tem umas coisas que são lógicas, tá? Eu não quero ser mal, né? Ser maldosa, mas eu acho que tem pessoas que chegam nesse nível aqui dessa moça, deve ter de fato algum problema mental, tá? Psicólogos, psiquiatras, psicanalistas. Me ajudem aí. Como é que se explica isso? De uma pessoa dar um crédito de R$ 1 milhão para o outro que conheceu pela internet há um mês e achar que aquilo ali é verdadeiro. A pessoa não tem a capacidade de parar e pensar assim: peraí, o cara tá dizendo que ele tem acessos bilionários, a família trabalha com diamante. O cara tem muita grana. Para que eu vou ter que dar um crédito a ele? Ele não pode ter esse crédito pelo nome dele, não? Tem alguma coisa errada, né? Deveria ser assim. Mas lá está, ela não conseguiu. Ela não conseguiu ter essa percepção, essa inteligência. Confiou no cara e pronto, se lascou. Aí nem namorado, nem dinheiro, perdeu a paz, quase perdeu o juízo e pronto. E lá está. E o pior, né? Que ele tá solto. E o pior ainda, que provavelmente ele vai enganar outras mulheres, porque baseada no que eu acho, eu não acredito que as pessoas mudam. Não, eu não consigo acreditar. Para mim, quem é ruim vai ser ruim e acabou. Não existe mudança para quem tem a índole ruim. A pessoa pode ter nuances de bondade, né? Porque é favorável ser bom em tal situação, e aí ela vai transfigurar-se numa pessoa boa, mas a essência má tá lá dentro. E quando tiver a oportunidade, vai colocar aquela essência má para fora. Eu não acredito em mudança de pessoas. Não acredito. Até que me prove o contrário. Não acredito. Não acredito, acabou. Então, provavelmente ele vai enganar mais mulheres. E o pior de tudo é que provavelmente mulheres deixarão ser enganadas por ele. Bom, é isso que nós temos para hoje. Conta aí o que vocês acham. Simbora para os comentários, nos veremos lá e no vídeo de amanhã. Tchau, tchau.